pensando em ti. É uma veneração. Se teu pai tentar impedir o nosso namoro, eu o mato! Eu tenho medo que eles venham até aqui e que eles saqueiem todo o nosso convento. Tobias! Não voltarei à corte sem ter esmagado essa rebelião. Os liberais me esperam. E que eu saberei proporcionar a ela uma educação digna de filha de um imperador. De todo o coração amargurado, como assim podes ver-me desgraçado por este amor que me é como castigo? Que hediondo crime, que mortal pecado cometi que me tens por inimigo? Eu ouvi um tiro. Ela é uma graça mesmo, não é? Quem que ele quer enganar? George! Ela é Mary Miles Minter. Quero aqui contar o meu segredo infeliz. Fiz desta canção. O César de Alencar tem impedido a participação de Dirceu no programa do Barcelos. Faisal, eu não agi dessa maneira. Meus ombros ficaram molhados com tantas lágrimas. Sei quanto tempo passou.